É isso aí mesmo, cara, mano, que fofura! Gente, nasceu, tá todo mundo sabendo, vocês já sabem também, né? E nasceu o segundo filho do Lucas Neto. E assim, gente, é muito fofo. Eu achei muito parecido com o Luke. Quem achou também parecido com o Luke? Gente, é muita fofura. Agora tinha gente dizendo que ia ser menina. Não foi menina, era fake, tá vendo? Era notícia fake. Bem que eu tinha perguntado a vocês, o povo inventa tanta coisa nesse mundo. Se a gente for dar ousadia, fica aí. Tem uma foto do filho do Lucas Neto, né, que ele já tá divulgando. Já tá divulgando, tá aí na capa do vídeo. Quem não observou direito, vai lá, observe e volta aqui para comentar. Me diz se não parece com o Luke, tá bom? E é o Enek. É, né, que o Anak, como é mesmo o nome do menino? Comenta aí, gente, que eu já esqueci. Eu tô doida aqui já. Comenta aí.